Nós temos aqui na igreja, toda quarta, sexta e domingo após o culto da noite, eu convido alguns irmãos para jantar comigo, para que a gente possa conhecer, né? E hoje aqui é os meus convidados de hoje, né? Fala o nome de vocês aqui, por gentileza. Começando aqui. José Maria. Agora vai dali, vai lá. Diego. Elisete. Vai lá. Samuel. Amém. Olha, pra nós, né? Eu, pra minha esposa Elis, tá aqui o pastor Sábio, né? Dali, pastor Elias, é uma honra sempre ter vocês aqui com a gente na nossa igreja. E sempre a gente poder ter esse tempo, né? E você que. Se puder, nos dá a honra também de você jantar com a gente. É quarta, sexta, domingo. Sempre nós estamos aqui tendo esse momento de comunhão e um jantar para a gente poder estar à mesa. Porque estar à mesa é maravilhoso. E melhor ainda na presença de Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês.